Agora, meus amores, nós vamos estudar sobre natureza, né? Que é falando sobre os animais e suas características. Cada espécie possui suas características próprias, como cor, tamanho, tipo de alimentação, ambiente que vive, entre outros aspectos. Os animais também apresentam diversas formas de locomoção, podendo andar, rastejar, saltar, nadar ou simplesmente não se locomover. No tamanho, os animais podem variar muito, podendo ser considerado pequeno ou grande, né? Podem também ter a quantidade de patas, né? Tem animais que tem 2 patas, 4, né? 2 patas, quem é? O pato, a galinha. E com 4, o cavalo, o cachorro. Na atividade, vocês vão observar que vai ter uma canção lá. A tia vai cantar com vocês, olha só. A carrocinha. A carrocinha pegou 3 cachorros de uma vez. Tarará, que gente é essa? Tarará, tarará. Que gente má, né? Então essa é a canção, né? Falando da carrocinha que pegou os cachorrinhos que estavam lá fora, né? Isso que a gente tem que cuidar deles. Tem que deixar ele dentro de casa para que a carrocinha não leve, tá? Porque aí é cachorros abandonados, né? Então, vocês, depois dessa canção, vocês vão desenhar embaixo, aqui, ó. Vocês vão desenhar aqui o que fala a canção. O que aparece na canção? Aí você vai desenhar, ok? Nessa aqui, vocês vão observar os quadradinhos que correspondem à quantidade de cachorrinhos que estava lá na canção. Será que era 1, 2, 3, 4? Aí você vai marcar a quantidade certa, ok? Vamos lá, a tia falou que os animais têm suas características, né? Então, vocês vão fazer na atividade, vocês vão marcar, ó, aqui, vocês vão observar que tem os números aqui, ó, certo? Número 1, número 2, número 3, número 4, número 5, número 6. Cada númerozinho desse tem a palavrinha aqui, ó. O número 1 tem o quê? Anda. Número 2, nada. 3, rasteja. 4, voa. 5, corre. E 6, pula. Certo? Aí vocês vão observar os animais. Aí você vai de acordo com o que cada um faz. Por exemplo, o sapo. O sapo, ele pula, ele corre, ele rasteja. Aí você vai olhar qual é o número dele e vai colocar o númerozinho lá. Se ele pula, então ele vai ser o número 6, né? Porque o número 6 está dizendo que ele pula. E assim o restante, tá bom? Olha. Ó, nessa atividade aqui, ó, vocês vão recortar esses animaizinhos e vão colar aqui nesse espaço de cima. Vocês vão recortar esses desenhos que estão embaixo e vão colar, vocês vão colar na cena para completar a cena que está faltando os animaizinhos aqui, ó. Nessa ilhazinha aqui, né? Nesse lugarzinho aqui, né? Tem a casinha, tem um riozinho aqui, o matinho. Então, aonde cada animaizinho desse fica, você vai colar esse, tá bom? Nessa outra aqui, ó, vocês estão vendo, né? As sombras de cada um deles, né? Então, você vai. O tubarão vive onde? Na terra, na água, no ar. Aí você vai ligar o peixe para a água, tá ok? E assim o restante. Você vai descobrir onde cada animalzinho desse mora, né? O cachorrinho mora onde? Aí você vai procurar o lugarzinho dele e vai ligar para onde ele mora, tá certo? Vocês vão recortar esses animaizinhos e vai colar aqui, certo? E depois você vai fazer a ligação. E depois vocês fazem a ligação de onde cada um deles mora, ok? Se o peixe mora na água, você vai e liga ele para a água, ok? Então é isso, gente. Um grande beijo e até a nossa próxima aula.